Sabe aqueles livros acadêmicos em bom estado de conservação e que você não utiliza mais? Pois é, sabia que é possível doá-los para as bibliotecas da UFAM? E é bem simples. Antes de realizar a doação, é necessário fazer um cadastro na plataforma do governo federal, gov.br. O processo de doação é realizado por meio do site do Sistema de Doações do Governo Federal. Com um login no gov.br, seus dados serão automaticamente sincronizados com a plataforma de doação, tornando o processo de identificação muito mais simples. Aí, é só seguir o passo a passo do sistema. A plataforma de doações funciona como um grande expositor das obras doadas e é possível indicar que as obras se destinam ao Sistema de Bibliotecas da UFAM. Mas outras instituições também podem sinalizar interesse. Mas fique atento, para que seus livros estejam aptos à doação, é necessário alguns cuidados. É importante que a obra esteja atualizada e de acordo com os critérios da UFAM. O livro não pode possuir carimbos, rasuras ou riscos. Afinal, quem não gosta de uma obra em bom estado de conservação, não é mesmo? Ah, e a obra precisa ser totalmente original, nada de cópias por aqui. Viu como é fácil? Compartilhe esse vídeo com seus colegas e contribua para o crescimento intelectual da nossa universidade.